Fala galera, tô de volta depois de sei lá quanto tempo sem gravar vídeo, nem lembrava mais como é que fazia pra gravar, brincadeira. Mas eu tô aqui com vocês pra falar de investimentos em 2023. Tá uma bagunça o que tá acontecendo aqui, na verdade, né? E vou contar pra vocês o que eu tenho feito pra investir aqui na Europa. Aqui eu vou falar de Europa, tá? Então é pra quem ou já mora aqui, ou quer investir aqui, ou quer ficar aqui por muito tempo e quer fazer o dinheiro rodar em euro. E se vocês tiverem sugestões, feedback, mais perguntas, vocês deixam nos comentários. Primeiro, do que está acontecendo no mundo, né? A gente globalmente está tendo vários problemas, principalmente com bancos. Então, a gente teve o banco Silicon Valley que quebrou e gerou já um problemaço. Aí a galera ficou: ah, mas isso é porque é banco de startup. Cara, isso aí é mercado especulativo. Aí, de repente, a Credit Suisse, que é o banco de, sei lá, 140 anos, 150 anos, quebrou também. Foi comprado por uma fração do valor dele para não foder o mercado de uma forma extraordinária. E aí a galera falou: caraca, velho, não é só banquinho de startup. Galera, o negócio tá preocupante aqui. O que que tá acontecendo? Aí o que acontece? O governo tem que interferir e ajudar para não quebrar, não virar uma crise absurdamente econômica, né? Então, tanto nos Estados Unidos como aqui na Europa, houve esse apoio do governo para você não se quebrar e não acabar todo mundo sem dinheiro e fudeu todo mundo que tinha conta naqueles bancos, ficarem sem grana. Então, teve uma recuperação. A esperança seria de que, na verdade, isso ajudasse a recuperar mais a confiança do que necessariamente só quem tinha conta lá. Muitas pessoas entraram já nesse: pô, e agora? Será que vai ter mais banco quebrando? Será que isso é só o começo? Será que tá começando a gerar um problema muito maior do que esse? Aí o que acontece quando você começa a perder confiança no seu banco? Você quer tirar dinheiro de lá para pôr em outro lugar. Nenhum banco do mundo tem o seu dinheiro de verdade lá. O número tá lá simbolicamente. Se todo mundo tentar tirar tudo ao mesmo tempo do banco, ele não vai ter esse dinheiro. Ele vai ter, sei lá, 10% daquele valor, 20% no máximo, realmente ali pronto para liquidez. Então, é por isso que você tem muito investimento como os bonds, né? Que você tem títulos aí no Brasil, que são investimentos que duram anos, porque ele sabe que o dinheiro não vai sair de lá. Mesma coisa para quem tá fora, tá? Os bonds são mais ou menos a mesma coisa. Você tem um retorno bem baixo, mas você tem lá uma garantia que o dinheiro vai voltar pingando ali bem aos poucos, ali no final do termo, porque é uma garantia de que o banco vai. Não vai precisar daquele dinheiro de emendar, você não vai precisar usar aquele dinheiro de emendar imediato, e por isso tem pênalti, né? Você tem que pagar uma multa, você tem que tirar o dinheiro antes. Colocando só esse contexto para explicar aqui essa desconfiança, né? De o que está acontecendo, fez as pessoas pensarem: aí, tiro ou não tiro meu dinheiro? Gerou, né, essa incerteza maior, e aí 2023 ficou uma incógnita. Aí aqui na Europa, não muito diferente, como eu falei, Credit Suisse é um caso assim que gerou assim: caraca, burburinho, né? Porque ela foi comprada basicamente pela competidora e comprou por uma fração do preço, sabe? Outra coisa também, né? A inflação continua aumentando. Europa com inflação é um negócio que não se via, sei lá, desde quando, é um negócio preocupante. Irlanda também tá com uma inflação alta. E aí, para conter a inflação, o que que o governo faz? Ele aumenta as juros. Quando você aumenta as juros, você tem mais dificuldade de pegar empréstimo. Esse é o contexto geral, tá? Independente de ser de Irlanda especificamente, mas como eu falei, Europa tá 100% no mesmo problema que todo mundo tá tendo mundialmente, e aqui afetou muito porque perdeu essa confiança por conta de um banco suíço ter quebrado as pernas e ser comprado pelo concorrente. E aí pensa assim: como é que eu, humano aqui, pô, mero mortal, mero intercambista, mero brasileiro no exterior, faço mesmo para investir? Aprendizado que eu tive da vida e que, enfim, recomendo para vocês, se vocês não fazem isso ainda, é não ficar focado ou focada nas coisas que você não tem controle. Então, o mercado quebrar ou não quebrar, você não tem controle. Cara, não adianta se preocupar. Tipo, eu vou investir, mas não sei se esse investimento vai ser uma boa, porque não sei se amanhã vai quebrar o banco, se amanhã vai cair ou vai aumentar a minha ação. Ah, você tem que investir. O que faz você equilibrar isso tudo é a constância. Então, o que você tem que planejar é sempre você tentar continuar crescendo com constância. Vão ter crises, vão ter momentos que vão cair forte, vão subir talvez mais forte, mas é você estar preparado para essa passar por essa fase, e aí na média você vai estar na alta, tá? Porque você consegue fazer seu dinheiro começar a se valorizar, se manter valorizado e não perder valorização com relação à inflação. Vou explicar isso em mais detalhes com base no que eu tenho feito, minha estratégia de investimento já de tempos. Modifiquei algumas coisas, fiz alguns testes para mostrar para vocês, pra vocês entenderem, né, o que tá acontecendo, como é que eu faço. Vou começar pelo que eu mais tenho feito de investimentos nos últimos anos. Esses investimentos são os que eu faço, e eu não tô dando conselho de o que você tem que fazer, o que você tem que fazer, o que você tem que comprar, o que tem que comprar, tá bom? Deixando esse disclaimer aqui, porque quem sou eu para falar disso? Primeira coisa, onde eu tenho investido mais? ETFs e ações. Eu, quando eu entrei na Zynga em 2010, eu ganhei um monte de ações lá. Ganhei, acho que foram 300 ações, que não valiam nada, porque a empresa não era pública. Elas não valem porra nenhuma, mas quem sabe um dia vai valer. Passa-se anos, a empresa foi uma empresa que entrou pro mercado, né? Virou pública. Ela, depois de virar pública, as ações na época deviam valer, para fins de exemplo, talvez 10 dólares. Aí a empresa começou a ter vários problemas, enfim, né? O mercado perdeu a confiança no modelo de negócio e tal. Foi caindo, caindo, caindo. E uma galera, no desespero, foi vendendo. Uma galera que trabalhava comigo foi vendendo essas ações, e quando você vende uma ação, você realiza, você paga imposto. E aí o que acontece? 50%, 40% vai embora, né? Dessa grana. Eu não fiz nada com esse dinheiro, tá? Fiquei esperando, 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 esperando. E aí, putz, passou muitos anos. E aí, o que aconteceu?
a Zynga foi comprada por uma outra empresa de games também e tal, e aí a ação subiu para, sei lá, 14 ou 15, e eu tinha 300 açõezinhas. Então, nessa hora eu realizei. Vendi, ganhei 4 mil e pouco, e aí tem os impostos e tal, mas enfim, ainda mais dinheiro, muito mais dinheiro do que eu tava esperando. Só que esse foi o primeiro caso que aconteceu comigo, assim, que eu falei, nossa, ações. Só que quando caiu essas ações, né, tô falando 2010 e tal, eu não sabia o que tava acontecendo, não tinha feito nada. Aí lá pra 2015, mais ou menos, quando eu tinha ganho ações da Dropbox também, aí geram mais ações, eu falei, poxa, como é que eu controlo isso? Como é que eu faço, né, pra gerir essas ações? Como é que eu compro mais? O que que é comprar ações? Nada mais é que você está dando o seu dinheiro, você está comprando uma parte de uma empresa que você acredita que vai dar certo e vai crescer. Então, por exemplo, quem que eu acho que vai ter mais potencial de fazer o dinheiro render? Eu tenho um dinheirinho para investir, será que eu posso investir no meu próprio negócio, investir, sei lá, num cafezinho? Ou será que se eu colocar esse dinheirinho, talvez numa, pô, sei lá, numa empresa de uma farmacêutica, se eu colocar numa CVS, se eu colocar numa Amazon, pô, será que o Jeff Bezos não tem mais potencial de fazer esse meu dinheiro render mais do que eu teria? Se eu tenho esse dinheiro e posso colocar numa empresa, por que não? Essa é a minha filosofia 1, tá? Então eu comecei a investir em ações e empresas. Tanto empresas mais consolidadas, tipo Pepsi e Coca-Cola, como empresas que, porra, será que essa empresa vai dar certo ou não vai? Eu coloquei no Zoom, por exemplo. No Zoom eu coloquei, foi em 2016, talvez, foi muito antes da saída do Dropbox. Por que comprei ações da Zoom? Porque na época, os caras estavam começando a ganhar território. Eles entraram no Airbnb, entraram no Dropbox, a gente substituiu todos os sistemas que a gente tinha, de que era Google, Hangout, Cisco, por Zoom. E eu comprei, puta, era muito barato, né? Porque era $30, $20. O que aconteceu? Na pandemia, bombou. Porque todo mundo começou a usar o Zoom. Escola, todo mundo começou a usar. Subiu pra caceta. Foi, sei lá, pra quase $200. Aí eu vendi, realizei, né? Fiz a venda, fiz uma boa grana. E aí o que acontece? Depois dessa fase, meio que normalizou. O que acontece? O Zoom chegou num topo de mercado ali, talvez chegou muito rápido num topo, e depois outras empresas começaram a fazer o catch-up, né? Então, tanto o Google, como o Teams, como a Microsoft e tal. E aí o Zoom meio que estagnou ali, e foi começando a demonstrar uma perda ali de, pô, como é que eu mantenho agora essa galera? E várias empresas aconteceu isso também. Ou seja, quem vendeu naquela alta, ótimo. Quem não vendeu, começou a ficar desesperado, porque comprou talvez na alta, falou, nossa, saiu de 200, vai subir para 2 mil agora, vai para 20 mil. E não. Então eu invisto em ações dessas empresas, tanto de tecnologia como empresas mais sólidas, como eu falei para vocês. Algumas que eu sei que, por exemplo, não vai acabar, tipo energia elétrica. Quanto mais a gente está vivendo um mundo conectado, mais energia a gente usa, mais energia elétrica você está usando. Você pode trocar até o formato dela. Você, pô, vou usar energia solar. Mas é energia. Pô, eu investi em farmácias, é raro. Você não vai substituir a farmácia por uma coisa online. Você não compra uma pílula digital. São coisas que eu acredito que, enfim, minha percepção, tá, Edu? Que vão continuar crescendo. Aí, você fala assim, pô, Edu, mas eu não vou ficar estudando ação, é coisa pra caceta, eu gostaria de investir, eu acho legal, mas eu não quero ter esse risco, assim, de, pô, uma empresa pode crescer demais ou cair demais. Aí, o que acontece? Você pode investir em ETFs, que são outros investimentos que eu faço também. O ETF, ele tem uma vantagem, que é basicamente você investir em várias grandes empresas ao mesmo tempo. Então, por exemplo, as ações mais conhecidas, né, do S&P 500. Então, você tá investindo nas 500 maiores empresas da bolsa. Então, você diversificou, você está investindo em 500 empresas de uma vez só. É uma das formas mais populares da galera dos Estados Unidos investir. Aqui na Europa, algumas pessoas fazem isso, não tanto porque a tributação é mais alta aqui, mas de qualquer forma, ele é muito mais estável, então ele é constante, né? Mesmo com a crise agora, eu, por exemplo, estou vendo assim, pô, tá, pegou, o negócio tá caindo, afetou todo o mercado, as empresas de tecnologia caíram, então o S&P 500 cai junto. Falei, essa é a hora de comprar, naquele risco, né? Comprando e caindo. Falei, caceta, e caindo, e eu comprando mensalmente. Porque eu acredito que uma hora vai voltar, e quando voltar, pô, eu vou ter recuperado isso, né? Meu ganho ali. Pra quem quer comprar ETFs, a plataforma que eu uso é a DEGIRO. A DEGIRO é uma plataforma da Holanda, eu já uso tem alguns anos, eu acho ela muito boa. Você não paga pra usar, tá? É de graça. Você vai pagar um euro, 3 euros, dependendo do tipo de transação que você vai fazer. Então, se você for fazer uma transação de 100 euros, às vezes 1 euro, vale a pena, tá? É muito baixo esse valor comparado com outras plataformas. É rápido pra você abrir a conta, ela é regulamentada tanto no Banco da Irlanda, Banco Central, ela é regulamentada em Banco da Alemanha, Banco da Holanda. Então ela tem uma segurança maior e ela te dá acesso, assim, a ações praticamente do mundo inteiro. Você pode comprar CEMIG, inclusive, olha aí. Quem tá mineiros que quer comprar ações da Companhia de Energia Elétrica Mineira, pode comprar pela DEGIRO, por exemplo. Então eu acho muito legal que você tenha acesso a muita coisa. Eles te mandam relatório, eles te mandam... Quanto mais você quiser se aprofundar, você consegue. Mas se quiser ficar no basicão ali, também é fácil usar o basicão também, tá? Muito simples de usar. Tô usando há muitos anos, nunca tive problema. Sempre tranquilo, tanto para você tirar como enviar dinheiro. Você já faz a conexão com a sua conta da Irlanda mesmo, muito rápido. Ou de onde você estiver no mundo. Se você quiser abrir uma conta na DEGIRO, eu vou deixar um link aqui embaixo. Esse link é um link de afiliado, você vai me ajudar. Vou ficar muito feliz, você não paga nada. Nunca tive problema com eles. São regulamentados, vocês podem ler muito sobre eles. Tem muita coisa, inclusive eles
têm ações para comprar Flatex de giro, por exemplo. Eu comprei ações deles porque eu queria ficar mais ainda inteirado do que está acontecendo. Agora, falar de um outro tipo de investimento, ainda dentro desse mundo, ainda para quem quer usar de giro ou plataforma similar, que é o REITs, né? Para quem quer comprar ações, como seria o equivalente do Brasil, seria o equivalente a tipo a fundos imobiliários, que é o mais próximo disso. Não sei se é exatamente, tecnicamente, isso. Alguém da finança pode me justificar, me corrigir, mas é muito próximo disso. É basicamente você comprar papel, né? Ações que representam propriedades, seja comercial, seja, enfim, residencial, e por regiões, né? Pode ser por Irlanda, pode ser por Europa inteira. O mercado na Irlanda tá super em alta, né? Mercado de real estate, mercado de você comprar casas, ou de alugar casas, ou de venda de casas. O que tá acontecendo aqui é muito extraordinário. Você tá tendo um aumento populacional, você tá tendo uma... ainda continua sendo atrativo para empresas virem para cá. As empresas agora estão num debate do tipo, ainda vale a pena ir para lá, mesmo com o Brexit, mesmo que tudo acontecendo, pelos incentivos fiscais, porque eu não acho casa pro meu staff. E olha só, né? Um problema, talvez, bom, entre aspas, de CT, que é empresas querendo vir para cá, aumentar, né, girar a economia, e aí com isso a demanda por casas aumenta. Tô colocando em uma outra perspectiva. Quem tá procurando acomodação, é uma crise aí, que, enfim, outro vídeo é parte sobre isso. Mas para quem tá como investidor, se eu consigo investir em acomodação, é um bom negócio. Ações, investimentos em REITs, né, que são esses conjuntos de investimentos de propriedade, podem ser vantajosos também. E não é igual o Brasil, que paga, sei lá, 10% ao mês, que é absurdo. Mas aqui, sei lá, pagando 3% que seja, pode ser interessante. Então ele pode gerar um dividendo interessante para você. Ah, onde eu compro REITs? Você pode comprar no Degiro, por exemplo. Mas é uma outra forma de investir, talvez em propriedades, sem você ter lá 500 pau para investir, né? 500 mil, você pode ter 100 euros e botar 100 euros no investimento de propriedade, por exemplo, e começar a gerar um pequenininho de dividendozinho que vai depois crescendo, né? Vai acumulando. E a mágica do dividendo é você conseguir gerar mais dinheiro de dividendo do que o preço de uma ação, porque aí o dinheiro que volta compra uma própria próxima ação. E aí, comprando uma próxima ação, você vai gerando uma bola de neve positiva para você. E por último, mas talvez não menos importante, é o peer-to-peer, que é você fazer empréstimo para outras pessoas ou para outras empresas. Fiz vários vídeos sobre isso, mas é basicamente pessoas precisam de empréstimo para fazer, sei lá, uma compra, para poder fazer uma reforma na casa. Só que nem todo mundo tem uma linha de crédito tão boa para poder pedir empréstimo com o banco. Às vezes é muito burocrático pedir com o banco e às vezes é muito demorado também pedir com o banco. Então eles entram nessas plataformas, pedindo um empréstimo, tem, sei lá, 10% de juros, 8% de juros, mas é imediato. E quem empresta esse dinheiro? Outras pessoas. Então você fala, pô, vou pegar esse empréstimo aqui, 20 pau, vou devolver, vou ter que pagar, devolver ele parcelado em frações. Então você às vezes parcela, sei lá, em 3 anos, 4 anos, devolve em frações. Então quem emprestou esses 20 mil foram, por exemplo, 20 mil pessoas que cada uma emprestou 1 euro. O risco é muito baixo. Eu tô falando 1 euro, às vezes é 10 euros, é realmente um valor baixo. Você pode colocar um valor muito baixo se você quiser para começar, ou por mais, fala, eu quero emprestar 100 pilas, assim, sabe, cada vez que alguém pede. Vai de você o quanto você quer tomar de risco em cima disso. A vantagem é, nesse 1 euro, você vai ganhar 10 centavos. No final do pagamento desse seu 1 euro que você emprestou, você ganha 10 centavos. Não é vale nada, é muito pouco dinheiro. Mas é o que eu falei, são 10% anuais. Então, se você emprestou 1 euro para um, 1 euro para o outro, 1 euro para o outro, 1 euro para o outro, e multiplica isso, sei lá, você emprestou para 1.000 pessoas, você emprestou 1 euro. E aí você vai receber de volta esses 1.000 euros mais 10%, porque é a taxa de juros sobre o empréstimo. Você vai receber 100 euros a mais dos 1.000 que você emprestou, no caso, é anual, nessa média, e você vai ganhar, por exemplo, 100 euros em cima de 1.000 euros. O risco é que você tem uma pessoa que tem menor linha de crédito, ela provavelmente ela vai ter uma maior chance de ter inadimplência ou vai atrasar pagamento. A plataforma geralmente ela se encarrega de fazer isso, tá? De ficar correndo atrás da galera, de, enfim, ficar cobrando multa, etc, para evitar inadimplência, mas pode ser que aconteça. Na média, até agora, eu não perdi dinheiro com isso, tá? Já tem uns 2, 3 anos, até mais, acho. E na média, por mais que tenha inadimplências, eu não perdi dinheiro. Quando você tem maior taxa de juros agora, a pessoa fala, pô, entre um banco que tá cobrando uma taxa de juros gigante, vai me demorar uma vida, vai ser mó burocrático, isso aqui, eu pegar empréstimo numa plataforma, pode ser mais simples a plataforma. Então pode ser um bom momento para essas plataformas de peer-to-peer agora. Faz o que você achar melhor, tá? Não tome isso como assim, ah, vou fazer o que o Duque falou. Algumas plataformas que eu investi, eu vou te falar, eu testei várias delas, várias. Teve uma que eu tive um problema, que é uma que acho que muita gente teve também, que chama Fast Invest, que acho que os caras sumiram de vez. Mas, como eu falei, eu tava com esse risco na minha cabeça. Assim como eu tinha na minha cabeça quando eu usei o BlockFi, por exemplo, sumiu também, fiquei sem dinheiro, perdi lá, sei lá, que seja 100 euros, não lembro quanto que era que tinha lá, mas eu sabia que era um risco. Mas tem as vantagens, porque, como eu falei, várias plataformas, até hoje, eu não tive problema, na média, consegui tirar o dinheiro, consegui ter esse retorno mais alto. E aí, muitos de vocês falaram assim, ah, Edu, mas é porque você não tá tentando tirar o dinheiro. Porque com todas as plataformas que eu usei, todas que eu usei até agora, por isso que eu falei da Fast Invest, que eu percebi o problema nessa hora, todas elas eu falei, vou tentar tirar dinheiro. Com todas eu consegui. Como eu falei, não era nenhum valor exorbitante, era nessa média, mais ou menos, 50, 100 euros. E caiu, tudo funcionando. Mintos, Estate Guru, todas elas muito boa. Algumas pagam juros mais baixo, liquidez é mais rápida, você consegue tirar o dinheiro mais rápido, algumas demoram um pouquinho.
pouquinho mais. O State Guru, por exemplo, né? State Guru é um exemplo de uma plataforma que eu estava muito tempo já usando, fazendo teste. Demora, né? Então o que eu fiz? Eu desliguei aqui. Se for auto-invest, vocês vão ver que está pausado meu auto-invest aqui. E aí eu volto na minha conta. Tenho aqui o valor que está gerando médio anual. Quanto que eu tenho de balanço na conta e quanto tem de outstanding portfolio. Então o que, que é isso? É quanto que está rodando ainda. Então depositei 800 pilas já na plataforma. O que gerou já de interest, penalties, que foi basicamente pessoas que tiveram que pagar uma multa e voltou pra mim, withdraws, então assim, que eu já saquei, tá vendo? Que eu já saquei 365, porque eu queria testar se tava funcionando esse negócio. E aí, enfim, tudo que já entrou já de investimento que foi rodando, não é que meu dinheiro gerou, virou 3.500. Ele foi passando de tantas mãos e recuperando, voltando e voltando, que ele já girou 3.400. O que eu criei agora de valor é esse valor que tá aqui, tá? Que é esses 1.099 aqui. Eu tenho colocado 800, já consegui tirar 300 e pouco. Então, se eu quiser fazer um withdraw, se eu quiser sacar o dinheiro, eu posso sacar, muito provavelmente, próximo desse valor aqui, ou 150, 200. Depende do como que tá available. Então, eu consigo sacar esse dinheiro aqui. Vou mostrar pra vocês aqui uma outra plataforma que eu tava testando, que era a Mintos. Então, a mesma coisa, tá? E o retorno dela tá um pouco mais baixo do que os 10%. Mas, mais uma vez, não tive problema ainda. Tem um pagamento aqui de 5 euros atrasado em 1 a 15 dias, que provavelmente vai cair. Total profit, né? Tudo que já gerou de retorno com base em quanto que já foi disponível, quanto que eu já saquei. Como eu já tinha sacado dinheiro, então meu balanço dele tá mais baixo agora. Mas eu tinha um pouquinho mais antes. Você pode selecionar aqui como é que você quer investir. Aí tem algumas diversificações aqui, até quanto que eu consigo ter aqui, ó. Média de retorno nessa daqui, 15%. Essa aqui de risco tá caindo em 7%, porque muita gente deve estar inadimplente, entendeu? Então eu posso, por exemplo, aqui eu pausei, tá? Resumir meus investimentos aqui. Mas eu tinha pausado porque eu queria testar se eu consigo sacar o dinheiro. Então eu tinha que parar de ficar emprestando meu dinheiro que voltava para poder fazer algum mínimo de fundo na minha conta. Outra plataforma aqui também, ó. Essa aqui é a Peerberry. Super simples de usar também, tá dando anualizado 8%. Coloquei muito pouco aqui, tá? Ele já gerou aqui um profitzinho aqui de 10%. É quanto que você tem investido, se tem, ó, um pouquinho atrasado, 12%, tem 10 euros atrasados aqui. Essa aqui é outra plataforma que é a CrowdState. Essa plataforma aqui, eu coloquei também muito pouco. Coloquei 200, ele tá falando que eu tenho um expected average de 30%, que eu acho muito alto. É muito provável que não aconteça isso aqui, mas ele é muito longo prazo. Você consegue ver aqui se ele tá no auto invest? Acho que eu desliguei o auto invest porque, mais uma vez, eu queria checar como é que tava rolando, se eu conseguia fazer minha transferência. E agora eu vou falar pra vocês de um último formato de investimento que é pros mais preocupados aí, que puta que doé, tem que ter um coração muito forte aí pra segurar isso que você tá fazendo. Que é você ter, pô, savings account, que nada mais é que você ter quase que uma poupança, digamos. É a poupança, a famosa poupança do Brasil. Risco muito baixo, mas rendimento também muito baixo. Então, ó, vou entrar aqui no Bunkers da Araí e vou mostrar pra vocês dois tipos de investimentos pra vocês entenderem como é que funciona. Quando você faz um investimento que é um lump sum é assim, uma bolada. Em vez de eu pagar todo mês, eu vou salvar 100 euros. Não, eu vou salvar milão numa porrada só, uma bolada, né? Por milão de uma vez só. Ele pergunta que tipo de conta que você quer ter, né? Uma conta que tem acesso rápido, você consegue ter um retorno, você tira a liquidez quase imediata. Você quer uma que você tem que dar notice, ou seja, você tem que avisar com antecedência, que é o quantos dias de notice. Então, você pode ser um notice de 7 dias, por exemplo. Ou você quer uma de term, né? Que é ter a mesma coisa que o Brasil. Ela vai vencer em quanto tempo? Aí você escolhe em quanto tempo você quer que ela vença. Vamos pegar uma que eu quero primeiro, de early access. Eu quero pôr imediato, tá? Imediato. Poder tirar dinheiro na hora. Esse milão que eu coloquei, a bolada que eu coloquei. Olha quanto que ele paga anual aqui, o interesse dele. 0,1%. Pega um banco da Irlanda, 0%. Você não perde, mas ele não ganha nada. Então você tá perdendo dinheiro. Por quê? A inflação hoje tá, sei lá, 7%. Então você tá perdendo 7% anual porque ele não tá rendendo nada seu dinheiro. Aí você fala assim, não, então peraí, Edu. Então eu quero uma de notice. Uma que eu consiga avisar com 30 dias. Vamos ver se melhora esse negócio. Melhora, ele vai melhorar. Só que vai continuar sendo uma bosta. O melhor de todos aqui é dessa State Savings aqui, que vai para 1,5. Ainda é abaixo da inflação, então você ainda tá perdendo dinheiro. Seu dinheiro tá valendo cada vez menos. A que mais vai te dar algum tipo de retorno é se você definir a que você paga mensalmente. Então se eu colocar aqui, que eu vou todo mês colocar 100 pilas, eu não quero acesso imediato, talvez seja o melhor negócio desse tipo aqui, tá? De poupança, que vai para 1%, 0,8%, que são bancos, ó, State Savings, eu não conheço State Savings, tá? AIB, Banco da Irlanda, Permanent TSP, que são todos bancos aqui, tá? A melhor opção, por enquanto, aqui de Savings Accounts, você tem, que é de pôr bolada, e eu vou pôr o termo aqui, vamos ver se ele melhora.
Eu quero 10 anos, para pegar o dinheiro em 10 anos. Ainda assim, a melhor opção que eu tenho é 1,5%. É muito pouco. Deixa eu mostrar para vocês também aqui. Vou mostrar para vocês agora um bônus, que é high risk, assim, super risco. Não recomendo para ninguém. Coloquei assim, ó, anos atrás eu já tinha comprado criptomoedas e tal, aí gerou lá um retornozinho, falei, cara, vou investir esse negócio aqui. O risco já é alto pra cacete você colocar criptomoeda. Só que se eu deixar a criptomoeda pela parada, será que não tem uma vantagem de fazer gerar algum dinheiro de alguma forma? E aí eu achei essa plataforma. Até então funcionou, já fiz 2 withdrawals, já fiz 2 saques, não tive problema. Os valores são mais baixos. Tá dando um retorno bem interessante. Essa plataforma, eu tinha Bitcoin, eu converti para USDC, ele tá gerando um interest rate mensal de 9,5%. Eu tinha colocado num trade, né, um valor mais alto, saquei 8 pau, falei, quero ver se essa porra vai assumir meu dinheiro. Voltou e coloquei de volta. Então, tinha colocado 7 pau, começou a gerar 40, aí eu falei, vou sacar aqui um dinheiro, saquei, deu certo. Gerou 50 pau. Aí eu falei, vou sacar tudo, saquei tudo que eu tinha. Eu recebi só essa aqui porque foi no mês que eu tava fazendo saque, depois não caiu nada, né? Aí eu botei de novo, falei, vou botar de volta esse dinheiro, porque foi aquela fase que tava dando problema com o BlockFi e tal. E agora tá dando aqui, ó, 50, 53 e agora 59. Então esse valor vai tendência a ser maior, né? Porque tá cada vez mais o valor bruto ali, tá aumentando, então vai me retornando mais. É uma plataforma interessante, de risco altíssimo, porque eu não sei se ela vai sumir daqui a um tempo. Enquanto estiver vindo, ótimo. Daqui a um mês ou dois eu tento sacar esse dinheiro aqui que tá entrando, tiro um pouco. Mas é o dinheiro que eu tinha, assim, já esse dinheiro valorizou, assim, sei lá. Eu tinha colocado, sei lá, 500 euros de Bitcoin um tempão atrás. Foi crescendo, foi virando esse bolão aí. Eu vendi na época e consegui recuperar. E aí depois eu falei, vou deixar agora essa porra investir por conta. Isso é a vantagem de comprar com muita antecedência, né? Então, assim, pré qualquer boom, assim, 2016, 17, sei lá. É, não sei se eu sobrevivo disso. Não, mas é o fim de semana pago ali, né? Se quiser sacar isso mensalmente, está com um fim de semana aqui com uma graninha entrando para você. É uma plataforma que pode ser interessante se vocês quiserem se arriscar muito. Tá super diversificado o que eu tô fazendo. Tanto ações como real estate, né? Com conjuntos, né? Rates. Tô segurando. Nada disso eu tô sacando. Saco pra testar se funciona, se não tô deixando no golpe. Então eu vou fazer isso de tempos em tempos pra segurança, pra ver, pô, me travaram aqui. Como eu falei, eu não sou investidor de vocês. Eu não sou o conselheiro de vocês no sentido de, pô, você tem que fazer isso, fazer aquilo. Vocês têm que consultar por conta própria, com profissionais. Se der problema na plataforma, não é culpa minha. Qualquer plataforma do mundo tem um risco. Quanto maior o meu risco, é muito provável que eu tenha uma recompensa maior. Mas também pode ser uma queda grande. Faz parte. Bitcoin, quem comprou aí na fase alta, descobriu que é o jogo da vida no level hard. Não compra só porque você viu notícia de Instagrammer. Procura entender melhor e entenda que isso é um risco, tá? Entenda que isso é um risco. Acho que o grande aprendizado daqui é você fazer sua própria pesquisa. Cuidem aí do dinheiro de vocês, mas não fiquem gastando esse dinheiro à toa só, viu? Pensem assim no futuro de vocês. Pensem em vocês daqui 10, 20 anos. Pô, essa é a minha meta, assim, daqui 20 anos eu quero estar assim. Se cuidem e a gente vai se falar em mais vídeos por aí. Eu prometo fazer mais vídeos, voltar com mais vídeos. É que tá foda mesmo de tempo, mas eu vou voltar com vocês. E tem uma coisa, nada do que eu tô fazendo aqui é de graça. Tem custo de produção, tem custo de tempo, tem custo de editor, tem custo de montar roteiro. Eu não tô esperando dinheiro de vocês, mas é um acordo de cavalheiros e cavalheiras. Eu te ajudo, eu vou investir meu tempo aqui, vou investir equipamento, equipe pra fazer montar as coisas. E o que eu peço em retorno é que vocês compartilhem isso e se inscrevam no canal. Então é isso, gente. A gente se fala. Fiquem com Deus. Tchau.